Obrigada, Sr. Presidente, Sra. Ministra, Srs. Secretários de Estado. O Centro Hospitalar do Oeste tem enfrentado, desde o início da sua criação, inúmeras dificuldades, a começar pela grande dispersão geográfica em que se constitui, mas também pelo avançado estado de envelhecimento das infraestruturas hospitalares, que carecem de constantes obras de requalificação. A este respeito, todos, sem exceção, reconhecemos a necessidade da construção de um novo hospital para o Oeste. No momento que vivemos, é o de aguardar pelas conclusões do estudo técnico que visa traçar o perfil existencial deste novo investimento, que todos esperamos que possa, com brevidade, vir a ser inscrito como compromisso financeiro e a constituir-se como uma prioridade estratégica para o fortalecimento da resposta do SNS na nossa região. Mas enquanto não temos hospital, importa falar do que temos, e podemos a esse respeito escolher duas vias diferentes para o fazer. Se o quisermos fazer pela via do oportunismo político, de tirar de ganho de causa das dificuldades, algumas pontuais, que todos reconhecemos passam muitos hospitais neste país, não iremos certamente contribuir para a resolução de nenhum problema e aumentaremos o ruído que muito prejudica a percepção que médicos e utentes têm do centro hospitalar, e não faremos com certeza justiça aos profissionais de saúde que todos os dias dão o seu melhor na resposta que dão aos utentes. Por outro lado, podemos escolher a via construtiva de reconhecer que existem efetivamente dificuldades, muitas delas consequências da crise pandémica, mas que ainda assim o centro hospitalar nunca deixou de dar resposta a quem o procurou. Portanto, Sra. Ministra, a pergunta que lhe deixo é de saber se em 2022 vai ser reforçada e continuada a política de investimento que tem vindo a ser prosseguida, reforçando o investimento em equipamentos, edifícios e recursos humanos que visem robustecer a resposta e garantir melhor acesso de saúde às populações abrangidas por este centro hospitalar. Muito obrigada.